Bem-vindos a mais um Quadro Press Especial. No programa de hoje eu quero falar sobre três encadernados da DC que foram lançados recentemente, entre outubro e novembro desse ano de 2018. São encadernados bem grandes. Superwoman, que é o menorzinho deles, Flash e o Capuz Vermelho e os Foragidos. Aqui o Flash é o único que é quinzenal, então já está no volume 5, já está nas edições. Aqui tem as edições 29, 32, 34 e 35. A 33 está dentro de um especial de metal, né, daquela minissérie metal. Aqui a gente tem o volume 3 da Superwoman, que é edição 13 a 18, que é o final. Aqui, esse encadernado encerra a fase da Superwoman, né, da Lana Lang como Superwoman. E Capuz Vermelho e os Foragidos é o maior deles, tem 204 páginas, as edições 12 a 18 e anual, que encerra o encadernado, mas se passa cronologicamente bem antes. Acho que uma curiosidade interessante, que na verdade não é tão curiosidade, mas ela destoa de grande parte das outras séries da DC, é que são encadernados até grandinhos, mas todos eles, embora tenham uma equipe de desenho bastante variável, os autores, os roteiristas, eles são os mesmos. Na Superwoman a gente tem o Cap Perkins, que pegou essa fase final. No Flash a gente tem o Josh Williams e no Capuz Vermelho o Scott Lobdell. Esses dois, eles estão desde o início da fase do Renascimento. Vamos começar com a Superwoman, que é o mais fraquinho deles. Quem acompanha o canal sabe que eu gostei bastante do primeiro encadernado, com a Lois Lane e a Lois Lane dos Novos 52 e a Lana Lang ganhando poderes daquela explosão da morte do Superman dos Novos 52. Depois teve uma modificação na cronologia, misturando os Supermans, que eu não gostei. No segundo volume foi explicada essa mescla de realidades na Superwoman de uma forma satisfatória, mas que transformou a personagem, né, a Superwoman, numa anomalia. E isso fez muito mal para toda a história que viria a seguir. Então, se no segundo encadernado, a Lana Lang, a gente acompanhou ela se adaptando e aceitando os poderes que ela tinha, nesse terceiro é um caos total. É um arco que encerra a história, né? As quatro últimas edições fecham um arco, mas a edição número 13 e 14, que são as duas primeiras, elas são completamente estranhas na história, na continuidade. Parece que são partes de um outro arco maior, de duas ou três edições, cada uma delas, que não foram publicadas em lugar nenhum. A gente começa com a Superwoman, ela dominada por um personagem estranho, que é esse carinha. Esse cara, ele é um amigo de infância da Lana Lang, que estudou a Kryptonita Vermelha e meio que foi dominado por ela. A Lana Lang acabou sendo dominada também por esse cara que domina a Kryptonita Vermelha. E no fim ela luta contra o Lex Luthor, mas quem ajuda a personagem é a Supergirl, que aparece logo no final da história. No meio disso a gente tem várias passagens do passado da Lana Lang, que são bem interessantes. Inclusive com o Clark Kent, que parece que saiu diretamente do Smallville, inclusive com as cores e as roupas que ele está usando. Bem, na edição seguinte, que a gente esperava ver um embate da Lana com a Supergirl, a gente tem... a gente pulou, acho que uma edição, praticamente, onde a Lana Lang e a Supergirl e a Kara já se acertaram. O cara de Kryptonita Vermelha, ele está preso. Nessa edição ainda, a gente vê a briga de duas versões da Máxima. Máxima, para quem não lembra, é uma governante de Almerac que sempre quis ter um filho com o Superman. E é uma versão mais parecida com o pré-Flashpoint que aparece aqui nessa história. Bem, e aí a gente chega no arco final.
com participações da Lois Lane, do Aço, e a Superwoman tem que derrotar uma personagem que se chama Meia-Noite. Ela é meio que um vírus de computador criado pela Lena Luthor, que foi presa pela Superwoman nas edições passadas. Ela, à meia-noite, sequestra várias pessoas para um universo paralelo que ela chama de Buraco Negro, ou algo assim, que parece um pouco com a Zona Fantasma. Bem, é uma história bem ruinzinha, bem jogada. Esse arco da meia-noite ainda é um pouco melhor, mas dá para ver que como foi extremamente apressado para no fim o autor da história, né, o Perkins, ele entregar um final que resolve todas as pontas soltas e deixando inclusive a Lana Lang sem poder nenhum. Porque provavelmente daqui para frente ela não vai ser utilizada por mais ninguém. Então a gente vai pro Flash. Aqui a gente tem o Josh Williamson, que tá desde o início do Flash Renascimento, né, depois do Geoff Johns fazer aquela passagem na minissérie. E nesse encadernado, esse quinto volume, a gente vê as consequências do encadernado anterior, onde o Flash enfrentou o Eobard Thawne, um nome não muito fácil de pronunciar, que no fim daquele encadernado ele sugou a força da aceleração negativa para ele, e que está trazendo no Barry uma mudança nos poderes, tornando tudo mais destrutivo, inclusive para dentro dele mesmo. Em determinado ponto da história, a gente percebe que isso pode causar inclusive a morte do Barry. E outra coisa que está trazendo, traz uma consequência bastante negativa para o Barry, é que o Eobard, ele foi morto pela Iris West. Para salvar o Wally, para salvar o próprio Flash, mas isso gerou um atrito muito grande entre eles. Eles se separaram e agora o Flash, né, o Wally, o Barry, ele está sofrendo bastante. E mais pro meio do encadernado que o Wally West vem conversar com ele e vem treinar o Barry para esses novos poderes. É uma parte bem legal desse treinamento inverso agora. Toda essa negatividade, ela vem deixando o Barry muito mais displicente, não só com os poderes estão causando destruição em Central City, como com a vida pessoal dele, a vida dentro do departamento de polícia que ele trabalha, inclusive gerando alguns atritos que vai culminar na expulsão ou na transferência do personagem para Iron Heights. Antes dele ser transferido, ele acaba enfrentando um novo vilão, que é um cara que trabalhava também no departamento de polícia. Ele sempre é um cara que tinha problemas desde o nascimento, problemas sanguíneos, e que estudando o sangue de super-humanos, ele se transforma num outro super-humano e o nome dele vai ser Hemoglobina. É um nome bem tosquinho, mas como o próprio personagem diz, a galeria de vilões do Flash tem nomes óbvios, então ele escolheu ter um nome óbvio para ele mesmo. Mas enfim, ele acaba indo para Iron Heights. Nessa transferência, isso vai ser mais trabalhado no próximo encadernado para desvendar um assassinato que ocorre no, na prisão. Mas nesse momento de transferência, ele acaba encontrando com uma personagem que tinha sido dado como morta, que é a Mina, uma cientista que ganhou superpoder, né, poder de super velocidade. Teoricamente tinha sido morta pelo Deus da velocidade, que estava roubando a velocidade de todos os velocistas, mas ela acabou sobrevivendo na força de aceleração e sendo salva por esse grupo terrorista, que é o grupo chamado Buraco Negro. Bem, e a história vai se desenvolver com esses novos poderes do Flash, o Wally, né, o Wally dos 952, e a Mina, estudando um pouco mais sobre as consequências desse poder negativo da força de aceleração negativa. Em paralelo a isso, a gente sabe que tem um novo super vilão querendo ser o novo rei do crime de Central City. Isso vai trazer
consequências para o próximo encadernado. E por fim, vamos falar do encadernado do maior deles, que é o Capuz Vermelho e os Foragidos. É uma história, como sempre, completamente maluca. Aqui também o Scott Lobdell está desde o início do Capuz Vermelho, do Renascimento, e a gente vai ter vários encontros. O trio, né, o Capuz Vermelho, a Artemis e o Bizarro, eles vão se encontrar com o Asa Noturna. Isso aqui acontece no, na revista anual, mas nas outras edições eles encontram com aqueles Cavaleiros de Gotham, que eu chamo de Cavaleiros de Gotham, mas é o grupo liderado pela Batwoman, que aqui ainda não tá, não foi separado. Eles encontram também o Esquadrão Suicida, inclusive fazem uma missão junto com eles. Bem, a gente começa com o Bizarro, que na edição passada ele praticamente tinha morrido. Aqui a gente vê uma tentativa de salvar o personagem, que não tem muito sucesso, até que chega o Lex Luthor também. Lex Luthor fazendo participação especial em várias histórias. O Lex Luthor aparece para salvar o Bizarro e transforma o Bizarro num personagem bizarramente inteligente. Além de salvar a vida dele, o Bizarro começa a ter uma super inteligência, e como Artemis mesmo diz, ele vai de QI 30 para 300 e num crescimento exponencial que não se sabe onde que vai parar. Isso transformou o personagem num herói que cria uma base hipertecnológica que fica voando por cima de Gotham City. Ela é invisível, tem um dispositivo quântico, que é uma porta que transporta os personagens para qualquer lugar do planeta. É uma coisa completamente que beira a magia. É bem interessante. Em seguida, o grupo, ele é sequestrado pelos que eu chamo os Cavaleiros de Gotham. Depois, esses dois grupos, eles brigam entre si. Os foragidos, eles são derrotados, enviados para Amanda Waller. Amanda Waller, ela junta os dois grupos, né? O personagem dos mercenários, os mercenários não, os foragidos, com o Esquadrão Suicida. Na verdade, isso foi meio que um acordo com do Bizarro com Amanda Waller, para salvar a Terra de uma possível destruição que as bases subterrâneas da colônia, aquele grupo paramilitar que sequestrava pessoas, adolescentes superpoderosos, e que foi o mote de grande parte dos Novos Titãs, no início dos Novos 52. As bases ainda existem espalhadas pela Terra e elas estão causando pequenas vibrações que podem destruir o planeta. E aí os foragidos se juntam com o Esquadrão Suicida para roubar o que eles pudessem roubar e destruir os núcleos tecnológicos para impedir a destruição do planeta. Bem, é uma bizarrice, uma coisa acontecendo atrás da outra, e eu acho que o mais divertido disso é que são vários encontros. A gente pode encarar até como vários arcos, completamente separados, mas que o Scott Lobdell, ele amarra de uma forma bizarramente coesa. Então, o personagem que foi quase morto na edição anterior, ele se transforma, ele tem uma passagem para se transformar num personagem super inteligente. Esses personagens conseguem uma hipertecnologia, são presos pela Batwoman, que entrega eles para o Esquadrão Suicida. Depois eles estão salvando a Terra e de repente eles estão enfrentando a Rainha Abelha em Gotham City de novo. A única coisa que destoa é o anual, que é focado no Asa Noturna e na relação do Jason com o Asa Noturna, né? Com o Dick Grayson. Mas fora isso, a gente tem seis, sete edições de histórias aparentemente desconexas, completamente coesas entre si. E, ágeis, o roteiro, ele é super dinâmico, e os desenhos, eles são vários artistas, mas principalmente o Dexter Soy, né, que é o principal
desenhista nas edições, ele está sempre voltando, ou é o que mais participa das histórias. Mas mesmo com desenhos diferentes, a gente tem uma coesão na arte. E eu gostei. O Capuz Vermelho Esporadidos, eu volto a falar sempre, todos os vídeos que eu gravo, como esses personagens eu não dava nada, eu nem iria comprar. A fase dos Novos 52 foi completamente sofrível, mas que me diverte muito a cada leitura. Supergirl, gostei do início, não gostei desse derradeiro final. E o Flash se mantém com uma história acima da média, divertida também, mas que não me faz ter tantas emoções, me divertir tanto quanto o Capuz Vermelho Esforagidos. Bem, tentei ser o mais rápido possível em três encadernados que são enormes, dão mais de 500 páginas nesses três juntos. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, compartilhem. Assinem o Chapéu do Preço lá no Facebook e comentem. Vocês leem esses três? Capuz Vermelho, Flash, Superwoman? Gostam, não gostam? Comentem aqui, a gente conversa os comentários. Até mais e bons quadrinhos.